simplesmente para oficializar aqui algo que já acontecia na prática, que hoje em dia, a partir de hoje, o Zé Ricardo é considerado o nosso técnico efetivo. Isso simplesmente está oficializando o que já acontecia. Mas eu queria, como é algo assim que todo mundo ficava muito curioso, se ele ia ser efetivado ou não, então ele está efetivado, é o técnico oficial do Flamengo aí para o restante da temporada. Alguma pergunta? O que levou vocês a tomarem essa decisão nesse exato momento, quando a gente achava que o mercado estava sendo analisado, que podia ser mudado alguma coisa? Em que momento que vocês resolveram partir para essa efetivação dele? É que eu acho que aqui no Flamengo as coisas naturais elas devem acontecer naturalmente, né? Então, desde o dia que a gente indicou o Zé para assumir o time principal, no fundo a expectativa nossa era que isso acontecesse, mas houve um processo natural em que as coisas se acomodam. Ele foi abraçado pelos jogadores. É inegável que o time hoje em dia tem um rendimento melhor do que no dia que ele assumiu. Então é um processo natural. Então, na cabeça dos jogadores, ele já era o técnico. Isso aqui internamente a gente já tratava assim, nunca tratou de forma diferente. Aqui é uma questão só de oficializar. Imagino que o salário também deva ter aumentado. O que acontece é o seguinte, como a intenção sempre foi essa, o salário já estava tudo acertado lá atrás, não é que você teve alguma coisa diferente só porque agora ele está sendo oficializado, não. O plano ali já era de longo prazo. Tanto que quando ele assumiu, eu tinha declarado que ele não voltaria mais para a divisão de base, que ele ficaria aqui com a gente em qualquer que fosse a circunstância. Flávio, bom dia. Ia perguntar em relação a essa valorização, isso prevê também qualificação do profissional, já que é formado no clube? Quais são os planos para o Zé Ricardo? Os planos é que ele siga a carreira dele aí, ele tem demonstrado talento, competência, e na medida que a gente possa adotar medidas ou oferecer instrumentos que ele siga se qualificando, por que não? Eu acho que existe aí um movimento hoje em dia no Brasil de renovação dos técnicos. O futebol brasileiro precisa ser renovado como um todo, precisa ser repensado. E o Flamengo, eu acho que está em linha com esse tipo de pensamento, e a efetivação aqui do Zé Ricardo só ratifica isso. Obrigado. Vai, Serginho? Você já falou, o Zé Ricardo está efetivado. Agora, então, no caso, já foi feito para ele, logicamente, que para vocês anunciarem oficialmente, todo o trâmite burocrático em relação ao treinador já foi feito. Então, ele já tem um novo salário, tem aí, digamos, bonificações por conquistas, premiações, tudo isso já foi definido e o contrato dele seria por 1 ano, 2? Tem algo que você possa falar sobre isso? Normalmente a gente não comenta aqui cifras, esses detalhes de contrato, mas não tem nada novo, ou seja, tudo já estava acertado com ele já de algum tempo atrás. Então, como todo profissional aí dessa área, você tem uma remuneração fixa e você tem uma bonificação por conquistas. Não tem nada de novo, é um padrão que o Flamengo adota, como já tinha sido colocado em prática com outros treinadores. E o quê? Seria 1 ano o contrato? Não, nós temos um acerto apalavrado com ele. Primeiro, um contrato por prazo indeterminado, mais uma estrutura em que você prevê um contrato até o final desse ano com uma renovação automática. Obrigado. Obrigado. Obrigado, Godinho.